Um 57. Você tem uma tatuagem aqui no peito. 157. Ixi, que onda é essa, meu irmão? O 57 é o símbolo do Código Penal, que significa roubo. É verdade, mas... Você se titula um ladrão? Seu sim, o quê? Você acha, se você se acha um ladrão? Não. E por que essa tatuagem? Ladrão, hein? A tatuagem aí, rapaz? Essa tatuagem aqui é minha. Você colocou ela por quê? Porque eu quis. Tem uma razão, ninguém coloca uma tatuagem, mas simbolizando o quê? Que você é ladrão ou porque você gosta desses números aí? Porque eu dou valor em número. 5, 7. Que onda é essa, meu? Esse bicho quer arranhar a lomba do cara, mano.